Chega de passar calor, você acabou de encontrar a sua solução. A grade de 30 centímetros da Mundial pode ter dois tamanhos e ambos não são compatíveis. O modelo anunciado possui 37 centímetros e é compatível com alguns modelos da Mundial que está na descrição do produto. Mas atenção, ela pode ser confundida com a grade do mesmo modelo, porém com as medidas menores de 34 centímetros que não é compatível para o seu ventilador maior. Caso ainda esteja em dúvida da compatibilidade no modelo do seu ventilador, embaixo do seu produto possui uma etiqueta com o modelo, mas caso ainda precise de ajuda, estamos à disposição.